Eu não sei mais. Eu já tô muito velho. A abelha velha não faz mel, mãe. Mas gosta de mel? O melzinho, mãe, eu tô guiando, não posso, né? Bom meu, dia, boa tarde. Esse aqui é meu avô. Muito lindo, prazer. Maravilhoso. Eu sou o Chico Abelha. O senhor? Como? José Carlos. Seu José Carlos? Carlos. Zé Carlos, muito prazer. Igualmente. A Carol que me trouxe aqui. Tem 85 anos, parabéns. Forte, Chico. Forte. Forte, Chico. Né? É, a paixão. A paixão dele é aquela ali, ó. Que é? Ah, essa que vem vindo aí. É. Como é o nome da princesa? Paula. Paulinha. Ô, vovô. Olha que bom, Bruno. Tudo bom, vô? O senhor tá bom? Bem. Ô, Chico. Bom. Sabe o que ela falou esses dias pra mim? Diga. Que ela é o Chico Abelha. Ah, é? É. Então você é a Chica Abelhinha. É. O Chico Abelha sou eu. Ai, ai, ai. Ela brinca de filmar. É mesmo? Daí ela fala, mamãe, eu sou o Chico Abelha. Eu quero ver seus filmes depois. É. Tá bom? Vamos entrar lá? Ô, Carol, e o que, que nós viemos fazer aqui? Você vai contar pra turma ou nós vamos fazer o filme sem contar? Ah, vamos fazer sem contar. Sem contar, então tá bom. É. Não, tem que contar. Tem que contar, filha. Vamos lá. Não vai nem falar onde nós estamos, nada, né? Ah, nós estamos aqui em Roseira. Roseira, Vale do Paraíba. No Vale do Paraíba. No bairro Roseira Velha, uhum. Na fazenda São José. Legal, muito. E hoje é um domingo. É um domingo. Você se reúne, a família se reúne sempre? A família inteira reúne. Uhum. Minha avó e meu avô têm 6 filhos. Todos vêm? Dia de domingo, hoje não vem todos, ah, mas é a tradição, todo domingo, todos os netos, bisnetos, filhos, todo mundo que é da família, todo mundo, os agregados, tudo. Cada dia mais tá aumentando, lógico, os bisnetos estão, né? Cada vez maior. Legal. Então, vou entrar lá, dá um beijo na mamãe, ela ficou aqui, Chico. Um abraço pro papai. Onde nós fomos trabalhar, fazer o almoço? Eu já conheço ela, né? Do outro vídeo. Já. Ai, gente, que varanda gostosa, não? Olha que delícia. A minha avó adora planta. Uhum. Daí ela... Vamos abrir aqui. Ô, Carol, você que vai ser a guia, então. Vamos porque lá. Geralmente eu sei o que eu vou fazer, mas hoje eu não sei nada. Vamos lá. Vocês me pegaram aqui, de surpresa. Aqui é uma casa bem antiga, Chico. Tô vendo. Você sabe mais ou menos quantos anos tem aqui? Ah, Chico, eu não sei muito bem, mas vou perguntar pra minha avó. Mas essa casa era dos meus bisavós. Uhum. Daí ficou pros meus avós agora. Avós. Legal. E é isso que eu aproveito. Aqui são todos. Aqui é a família. Todos os filhos com a família. Sei. Esse aqui é o casamento da minha avó. O Zé Carlos é aqui, tava na chegada ali, né? É, aquele lá. É o casamento dos meus avós. Uh-huh. E essa foto eu fiz na boda de 50 anos deles. Legal. Escuta, será que o povo tá de acordo aí que eu chego filmando, hein? Pergunta, claro, pra eles. Pode chegar. Pode chegar, você nem pergunta. Pode chegar. Avisa eles aí. Pode chegar, Chico. Com licença. Essa aqui é a minha mãe, Chico. A sua mãe? É. Ah, aquele dia eu tava lá, né? Também? Não, a mãe do Bruno que tava lá. É a mãe do Bruno. Confundi. Muito prazer, Chico Abelha. Prazer, tudo bem, seu Chico? Prazer. Ah, bom dia. Tia. Tudo bem? Tudo prazer. Bom? Tudo bem? Regina. Legal. Legal. Vamos apresentar o resto das coisas. Vamos lá. Aqui é um quarto, Chico. Vamos apresentar.
Nossa, que lindo. E tá tudo, parece que os móveis de antigamente, né? É, a casa inteira é assim. A senha do Wi-Fi ali. Ah, tem um quadro bonito aqui, ó. Eu não tinha visto. Ah, essa é antiga, a casa antiga. É essa como mesmo? É essa mesmo. Foi reformada, então? Foi. Mas ela ficou boa, ficou o estilo antigo, né? É. Antes, aqui era taco. Ah, tá. Agora é... É piso. É aquele piso. Porque a minha avó e meu avô ficaram de idade e daí não tinha como ficar... Encerando o carro. Encerando e aí o soalho tinha... Como chama? Embaixo? Cupim. Não, é... Que é isso? Enfim. Como que era? Embaixo, pô, tinha porão. Porão? Ah, tinha porão? Tinha porão daí. Ah. Mas não era só pra arejar, né? Não tinha nada. Ah, tá. Era só pra arejar, pra não, a madeira não ficar no chão, né? Era de tábua, era tábua, não tábua. Era taco, não. Seu Zé Carlos trabalha alguma coisa hoje aqui ainda, não? Não, não trabalha. Não. Hoje você tá conservando só aqui. É. Mas tem gado aqui, né? Tem vaca aí? Tem, é do filho, né? É do filho. Não. Legal. Então tá bom. Mas o vô matou muito porco já, ô Chico. É, né? Muito porco. Ô Carol, você não quer chegar? Ou você... E eu vou pegando umas cenas lá fora? Vamos, só gravar aqui. A vó tá deitada aqui. Tá deitada, deixa ela aí. Depois a gente, se ela tiver aqui. Aqui é o quarto de brinquedos, se dançar. Olha que delícia de quarto, ô, gente. Filha, vamos mostrar. Olha que lugar gostoso, gente. Isso aqui, ó o forro como que é ainda. Muito gostoso. Vamos, feia, vai, vamos. Fale, fale. Agora é como reformou, que aqui no quarto da avó não tinha banheiro. Ah. Era só na cozinha. Tinha que andar até lá, tinha, né? Tinha que andar até lá, né? Reformamos e fizemos banheiro no quarto dela. Tá certo, uma suíte, porque... né? Porque... Como? Vamos por aqui, ó. Vamos lá fora? É, vamos por aqui. Tá. Olha a jabuticabeira, que delícia. A varandona. Olha que varanda boa. Gente, essa varanda é muito boa. Cabe a família inteira aqui, hein? A família inteira. Ô Carol e Bruno, vamos apresentar vocês de novo, porque o Bruno já fez dois vídeos com nós, né? Isso. A farofa de sá e já fez a conserva de pimenta. Isso. O canal é Mestre da Culinária Caipira, é isso? Isso, Mestre da Culinária Caipira, onde você encontra várias receitas lá de frango caipira. É, farofa tradicional, farofa de sá, várias outras receitas deliciosas feitas no fogão a lenha que todo mundo adora. A que eu comi era boa mesmo. É. Nós vamos botar o link aí do canal, vocês se inscrevam lá, conheçam o canal, gente. Beleza. Isso. Vocês não vão se arrepender. É. Alversário. Gente, o que é isso, gente? Eu nunca vi uma galinha chocar num lugar tão pequenininho assim. Mas é garnizé? É. Ah, é garnizé, tá. Tô achando muito mini. Ah, tava achando... Mansinha ela, né? Ela é. Tem umas que atacam. Garnizé de pescoço pelado. Olha aqui, Chico. Tem mais? Ah, tem mais, gente. Que legal. A outra mate. Ela pica, né, filho? Ah, ela pica, vamos ver. Ó, não pica, mamãe. Ah, essa é brava, ó. É a risca. Ah, tudo que eu vim de camisé, ó. Que legal. E essas botas aí não é nada, né? É nada, só de enfeite. Ela cresceu, né? Ela cresceu. Eu acho que ela é nenenzinha, como eu fui lá. Fala pro Chico, vamos no pomar? Vamos passear? Vamos no pomar. Vamos. Ela sabe também? Sabe. Pra você conhecer. Vamos. Vem, amor. Gente, olha que gostoso essa água correndo aqui. Ah, é. Vem lá. Que legal essa água, né? A gente nadou muito aqui no reguinho aqui, ó. Naquele rego. Como? Ah, naquele buraco ali. Naquele buraco, no rego lá. Ah, ali tem um regão também, né? E é onde que os animais... Bebe água. Bebe água. Que legal. Eu acho que a água correndo assim perto de casa é uma delícia, né? Nossa, a pitaia aqui. A pitaia? Ela dá pitaia aqui, não? Aqui, ó. Dá pitaia? Tá. É o primeiro ano que deu. Deu três frutos. Dia, o povo fala que tem que polinizar, não sei. Mamãe, já. É
essa aí é a árvore, eu acho que é frutífera. Vamos árvore daqui, né? Onde você tá me levando? Ela quer levar lá onde que pega nozes. Ah, qual? Pecã? É. Mas tá dando agora ou não? É agora, novembro. É? Pé de caju. O quê? Caju aqui? É, ó. Tem aqui e tem lá embaixo. Caramba. E dá caju aqui? Dá. Gente do céu, caju agora, no Vale do Paraíba. Vem por aqui, filho, ó. Vamos mostrar. Esse aqui é o pé de jabuticaba que tá aquela desboladona, sabe? Grandona, esses dois pés aqui. Tia, quantos pés de jabuticaba tem aqui? Eu tô contando assim na vista, é mais de 10, né? Tem vários que tem lá do outro lado também. Mais de 10. Você vinha passar férias aqui? O que que era, Carol? A infância inteira eu passei aqui, Chico. Mas você não morava aqui? Ah, eu cheguei a morar um tempo aqui, uhum. Mas eu morava aqui em Roseira. Aqui, sei. Ó. Carambola. Carambola. O que que a turma faz com carambola, Carol? Você sabe? A minha avó cortava estrelinha e punha açúcar pra mim comer. Pra vocês comerem, né? Estrelinha eu adorava. E aqui era a minha casinha de boneca, quando eu fazia. Você sabe que eu lembro que o pé de carambola, esse aqui ainda tá meio ralhado, mas ele fica mais fechado ainda, né? Fechado, tinha dois aqui, então aqui era a minha casinha de boneca. Que legal. Eu, minhas amigas, meus primos montavam casinha aqui e passava a tarde. Casinha de boneca natural. É. Viu lá? Come, filho, pode comer. Morte. Mamãe. O papai adora, ó. O papai come, ó. Você sabe que eu descobri fazendo vídeo, a Alexandrina fez uma receita de carambola. Aí falaram que quem sofre do rim não deve comer isso, não. Eu não sabia, eu fiquei sabendo só por causa do vídeo. É, todo mundo fala que quem tem diabético, né? Diabético não pode comer. Diabético muito. Também não? Não. Mas minha sogra que fala. E eu gosto. Aqui? É gostoso, né, mãe? Mas na salada, assim, botar umas rodelinhas é legal. Aqui, quando eles eram crianças, aqui tinha perereca, rato, quando eles eram crianças. E você abre, assim, normal? Eu abro, mas não tem. Você não tem medo, pelo jeito? Não tem. Vou mostrar o resto. E essa, a casa aqui do lado é de... É de caseiro. De caseiro, mas tá. Mas ficou pra nós mesmo agora, a gente guarda... Sela de cavalo, sei. Essas coisas, fica tudo aqui nessa casinha. Uhum. Depois eu mostro pra vocês. Vocês dormem aqui de vez em quando aí? Sim! Uhum. Eu vi até esses dias atrás, antes eu dormi no meio da avó e do vô. O quê? É. Não, pera aí, Carol. Você tá falando sério? É, a coisa mais gostosa dormir com eles. Jura? No meio dos dois. Quantos anos você tem, Carol? Hoje eu tenho 32. Mas semana passada eu tava deitada na cama com os dois. Acabou, o vô não tava. Ah. Só com eles, com ela. Mas o que, que é isso? Fica contando história pra você? É, a vida inteira meu vô contava historinha. É, da festa do céu, do A festa tatu. No céu do sapo? É, oh. Do tatu e do... Tatu. E do rato, do fazendeiro. E agora, ele conta ainda, será? Não? As crianças pra nós conta. Mas você sabe a história ou não? Sei. Sabe? Sei. Então se ele não lembrar, eu vou pedir pra você contar. Tá bom. Tá bom? Vamos. Vou mostrar o resto? Mamãe, caramba, onde pegar mais? Eu não sei o nome de todas as frutas, né, meu avô? Que... Ah, mas a gente adivinha. É. A gente vai... Vai olhando as folhas. Isso aqui... Essa fruta aqui, eu adoro ela e eu não lembrava o nome pra falar. O qual? É... Não é esse coqueiro aqui não, né? Não, que tá falando. Esse tá, é aquele pé ali, ó. Tem um aqui e tem um outro lá em cima. É essa aqui que você tá falando? Essa é grandona? É uma frutinha amarela. A casquinha bem durinha. Ah, casca dura? É meio durinha assim, mas não é tão... Eu esqueci o nome, não é... Vamos lá mostrar a folha dela? Deixa eu ver, porque daí a turma fala qual que é. Eles sabem. Eu não lembro dessa fruta, não. Cambucá, não é? É cambucá? Eu acho que é cambucá. Será que é? É, eu acho que é isso mesmo. Cambucá, é isso mesmo. Porque essa fruta não é o que eu conheço também. O pé de uvai, eu tenho um pé de uvai por aqui. Uvai eu conheço, é. Uvai, se eu ver, eu sei qual que é. Ô, Bruno,
Falaram que você faz a comida aqui todo domingo, é verdade? Ah, é, todo domingo dá pra gente vir aqui. Quem faz a maioria das comidas aqui sou eu, churrasqueiro, cozinheiro. Só que hoje você chegou atrasado. Hoje eu fiz uma encomenda cedo, né? Daí ontem eu fiz um almoço de aniversário. É. Hoje eu fiz uma encomenda de um quarto de uma leitoa assada, daí a pessoa ia buscar, não deu tempo de a gente vir cedo pra fazer o almoço. Esse é o seu trabalho? Não, eu sou metalúrgico, isso aí é minha segunda opção. Isso aí é nas horas de folga? Nas horas de folga. Mas... é que eu tava afastado, né, por causa da pandemia do serviço. Mas agora voltou. Eu vou estar retornando terça-feira agora, depois do feriado. Nossa, ficou o quê? Um ano e meio, mais ou menos, parado? Fiquei quase 2 anos que eu me afastei em março do ano passado. Aham, você se afastou não? É, a empresa afastou. Parou, né? Isso. É. Mas você continua recebendo? Continuo recebendo. Agora, antes estava uma parte do governo, uma parte da empresa. Agora está tudo pela empresa e a gente vai estar retornando tá dia 16 agora, terça-feira. E aí, você está animado ou não? Ah, é gostoso, né? Porque faz tempo que eu não vejo bastante amigo lá. Eu tenho bastante amizade lá dentro da fábrica lá. É. Então, por esse lado, assim, é gostoso, né? Se rever os amigos. Tá certo, é o social, né? Mas e agora o financeiro? Você se virou, né? Não, com certeza. Comida. Não, eu não fui tão afetado assim, porque eu sempre faço minhas encomendas, né? Eu faço conserva, faço tipo presunto pra vender, faço esses final de semana aí, tipo almoço pra aniversário, casamento, essas Sei. Coisas assim, jantar. E sempre tô fazendo as encomendas agora, chega na época de final de ano, eu faço... é, frango desossado, leitor desossado recheado. Mas e como que você concilia o seu trabalho com esse trabalho extra? É que eu trabalho de tarde, né? Eu trabalho das 4 à meia-noite. Então, na parte da manhã, dá pra mim fazer as minhas encomendas. Ah, e aí você dorme o quê? Da 1 até assim? Até eu assim? Sempre dormi pouco, né? Eu gosto de, tipo, eu chego em casa 1h15 da manhã, deito, durmo 8, 9 horas no máximo, já. Pra estourar já tô de pé já. E agora tem a Paula que é pequenininha, ela acorda 6 horas da manhã. É. Não tem pra onde correr muito não, tá tem certo. Que levantar cedo. Legal, mas então você vai ficar de metalúrgico, você não vai largar a mão. Ah, meu sonho é largar a mão, mas por enquanto ainda eu... Não tá dando e... mas é tipo assim, eu quero estar um meio caminho andado já pra mim largar a mão da fábrica, né? Porque hoje em dia dá uma segurança pra gente, a gente ter um fixo. É, plano médico para as crianças, as coisas. Eu tenho duas filhas pequenas, então não dá para... Não dá para brincar, não dá para brincar por enquanto ainda. Mas se Deus quiser, logo, logo, no futuro bem próximo, eu pretendo Legal. Sair da fábrica. Deus ajude, então. Amém. Vamos passear, mãe? Vamos. E aí, Carol, onde você vai levar nós? Agora vamos lá no pé de nós. Ah, o pecan, né? Ó. Esse limão acho que é Tahiti, né? Isso. Esse aqui também é uma diferente? Eu não sei o nome. Essa aqui? Essa aqui, ó. Ah, essa aí. Nossa, que bonita essa. Olha tanta borboleta. Quanta borboleta. Que lindas. Essa aqui eu não conheço mesmo. Ela é meio redonda, assim, você quebra ela pra comer. E é meio gosmenta. Eu não conheço aqui não. Não tem agora. Mas a árvore é bonita, hein? Linda, cara. Olha só. Arbão. Tá cheio de muda aqui embaixo, ó. É. É que o clima aqui é meio quente em relação a onde que eu tô. Aqui já é mais calor, faz mais calor. É. Daí umas frutas diferentes. Um frutinho preto tá no chão aqui lotado. É jabuticaba. Ah, não esse é aqui jabuticaba, é não. Não, é jabuticaba, Bruno. Não é. Não é. Ah, não é. Ao pé aqui, ó. Não é mesmo. Ixi, é mais uma outra fruta. Ah, é. Isso aqui é outra fruta. Aqui, ó. Você passou reto, Carol. Eu não sei o que é isso, não. É gostosa. Você comeu do chão? Comi. Ah lá, é essa pretinha aqui que eu tô focalizando aí. Vou pegar um pouquinho na mão. Pega aí na mão pra nós filmar. Gostosa. É igual jabuticaba assim, mas aí você vai ver, não é. Vai, isso, fica aí na mão, paradinha que eu filmo ela. Aí quem conhece fala pra nós. Bonitinho. É gostosa? É uma delícia, experimenta. Parece jabuticaba ou não? Não. Tocinho. Que coisa gostosa. Delícia. Nossa, acho que eu podia almoçar isso. Levar pra Adriana. Ah.
Depois nem pega um punhadinho. Tá, se a gente lembrar, né? Eu nunca lembro. Uva. Tá verde, filho. Tá verde, amor. Não, ela quer comer uma, não é? Tá. Ela quer comer uva verde. Ah, você gosta de uva verde? Ah, a cara dela. Eu sabia, eu ia perguntar se não ia arder na boca esse azedo. Gente, quanta fruta diferente que tem aqui, hein? Eu já tô vendo a nogueira pecali, essa arvorona, né? É. Pede ameixa. Ah, aquela ameixa ali é comum, né? É uma delícia, mas eu adoro ela. Néspera. É, comer com sal. E aí, fia? Você vai liberar o trânsito? Vamos. Olha que pé de nogueira lindo. Olha o tamanho disso aqui, gente. Eu nunca vi um tão grande assim. Aqui é o banquinho do meu avô pensar durante o dia. É, senta lá então. Ele senta, vamos lá. Senta lá, senta lá. Meu avô apoiando de castigo. A avó apoiando de castigo. Vem aqui com a mamãe, ó. Eu tenho uma foto, vou linda aqui, talvez eu vou mandar. Manda foto, manda foto. Olha o pernilongo. E o que você fazia aqui, ô Carol? Mamãe. Oi, filho. Eu tenho uma ideia. Qual que é a sua ideia? Ver o cavalo. Ver o cavalo, nós vamos mostrar o cavalo pro Chico. Ah, nós estamos indo numa cocheira? Ô, Chico, eu desde criança eu venho aqui, né? Então a gente... Dia de semana que não tinha aula, a gente passava a semana inteira aqui, eu e meus primos. Então era brincar de panelinha, fazer comidinha, andar a cavalo. Vocês tinham dormir. Algum brinquedo ou vocês pegavam as coisas que tinha não, aqui? Não, era tudo aqui mesmo. Tudo aqui. Não tinha brinquedo, não. E brincava mesmo. Vocês montavam a cavalo? O meu sonho era construir casinha de boneca. Eu pegava tijolo velho e fazia na areia e montava achando que eu ia construir a casinha, né? Mas nunca construí, né? E... Mamãe! Oi, filha. E também antes a casa era bem judiada, né? E a minha avó recebeu uma herança e reformou. Mamãe, como... Aí, filha, a mamãe tá conversando, calma. Aí, o que aconteceu? Eu e meu primo ficava lá na porteira de baixo. Fazendo pedaço, achando que nós ia conseguir dinheiro pra reformar a casa pra minha avó. Eu ganhava R$1, R$2. Mas de quem? Quem pagava pedaço? Dos tios de domingo, que os tios vinham. Daí ficava lá, nós só abria a porteira pra eles entrar. Se eles tivessem alguma coisa, nós achava que nós ia reformar a casa. Reformar a casa com R$1, R$2. Então nós ficava todo domingo lá, antes de chegar. Aí, graças a Deus, minha avó recebeu uma herança. E reformou do jeitinho que ela queria, né? Ô, Carol. Porque tava caindo a casa. Tava muito judiada. Tava bem judiada. Olha o chapéu dela, que lindo. E põe o chapéu. Põe o chapéu. Põe o chapéu. Oi, papai. Pai. Oi. E nós, daí, né, os primos, era 10 primos, né, brincava de catumia, assustava. Eu sou a mais velha, né? Dos primos, do lado assim. Então, os primos tudo menor, eu assustava todo mundo, contava história da freira pra eles. E eles morriam de medo, e eu adorava, né, eles, vendo eles com medo. Escuta, você falou antes pra mim que você tirava leite também? Sim, antigamente o leite aqui era tirado com o banquinho. Uhum. E era super gostoso. Aí o funcionário até hoje tá aí, o rato, né, Renato, mas nós chamamos ele de rato. Aí, né, ficava lá no meio dele, tirando leite. Mas vocês tiravam mesmo ou era só farra? Sim, e ele e o rato comprava pra nós, sabe essas coberturas de sorvete? Sei. E deixava ali, então, né, passava cobertura de sorvete na caneca e enchia de leite. E nós tomava. E era a coisa mais gostosa do mundo pra nós criançada, né? E a primeira leite de alfaca. Eu não queria experimentar. Você não queria experimentar no dia que eu levei ela lá. Mas agora você que toma, né? Eu tomo. Todo dia ela toma. Mas eu tomo um pouco. Um pouco? Muito de vez em quando, tem baquinho. É. Fala pro Chico, como chama seu pai? Como chama? Fala. Carolinho. Tô chamando você, é lá. Ele tá falando ao sino, tem um sino lá. Oi, mãe. Tá. Não, deixa.
Deixa. Eles têm um sino que parte lá pra avisar quando tá o almoço pronto, que todo mundo sai pra andar, assim. É. Eles partem o sino. Né, filha? E eu parto também, não tá certo. Você... Não tá certo. E você tava dormindo aqui? Ela tá, fica aqui? Ela tava na casa da Valqueline, da minha mãe. Ela veio junto. Quando uma vez, eu fui com minha tia com a piscina. E eu agocava, não comia. Traduz pra mim, que eu não entendi, não. Ela foi... O meu irmão tem uma casa aqui embaixo. Você viu na hora que nós subimos? Sim. Meu irmão construiu aqui. Quer falar? Aí ela foi dormir ali e ela não conseguia dormir. Por que você não conseguiu dormir lá? Por quê? Porque eu cava quentinho, porque a minha mamaqueira estava lá em casa. Que ela estava sem a mamadeira. Ah, a mamadeira estava lá em casa, entendi. Então fala pro Chico como chama seu pai, que ele não sabe. Ué, você já brincou com meu pai? Se eu conheço ele? Você sabe o nome eu do meu sei. Pai? Eu não sei. E o que ele é? Vai se chamar... Fanga com leitão. Mestre? Cachorro e capinha. Ah, você não tá falando direitinho, bonitinho. Tá bom. Então fala. Mestre? Da culinária capinha. Ah, mestre da culinária capinha. Agora você tá falando. Então fala direitinho de novo. Mestre da culinária capinha. Isso. Então tá bom, fala assim, inscreve no canal do meu papai. Inscreve no canal meu. Ela fala meu. Que é dela. É, o canal é seu, é? Filha, vamos mostrar o resto pro tio Chico? Vamos lá, mostrar vamos. Antes do almoço. Vocês estão com fome, não? Não. Eu também não. Não. Eu não. Ah, ali tem outro pé de caju, ali tem uma frutinha que eu acho que vocês vão saber qual que é. Vamos olhar a outra castanha. A outra castanha é... Essa aqui, isso aí é castanha também? É aquela... Deixa eu ver se eu acho. Ué, isso... Será que é macadâmia? Ah, aquilo é macadâmia. Essa aqui, ó. Essa aqui que é macadâmia. Essa aqui, ó. Essa aqui não é, não. O quê? Isso aí é uma castanha gostosa, né? É, demais. Docinha. É difícil quebrar ela. Nossa, não, só na morse. Não, é. Só no martelo ou na morse, é. Ó, aqui tem um pet de uma fruta. É horrível. Quem que plantou isso aqui? Foi o seu bisavô? Bisavô e o avô. E o avô, os dois foram plantando. É. Nós estamos passando perto de umas que eu nem conheço aqui já. Essa daqui eu não sei qual que é ela. Então, essa é a macadâmia. Não, essa aqui é. Essa aí que o Bruno estava segurando a mão. É, eu conheço a folha dela e eu sei que isso aqui é durinho. Durinho não, durão, né? É. Acho que é. Pé de caju. Mais um cajueiro. E essa fruta aqui, Chico? Ah, isso é tamarindo. É. Tamarindo. É ruim? É ruim? Horrível. É azedinha. A turma faz doce com isso aí, faz suco. Você não gosta? Eu não. Graviola. Isso é graviola, né? Deixa. Nossa. Cabeludinho aqui, ó. Tá peludinho. Cabeluda. Cabeluda você gosta, né, ô Carol? Eu gosto. Olha lá, tem madura aí, ó. É coisa de infância, né? É. Essa fruta é coisa de infância. Ó, filho, ó, como que é? Ó, você tem que tirar o pelinho dela, ó. Você tira, passa a mãozinha. Vira assim, ó. Não, deixa lá, eu que viro. Ó, e chupa. Morde. Tem que morder. Tem uma casquinha, você vai tirar a casquinha. Semente. A semente e a gente vai chupar, ó. Ela é tozinha. Essa aí é boa. Isso. Aqui tem jabuticaba, tem fruta. Opa. Também deu fora, será que tá madura? Tá. Ah, tá. Tem bastante ali no meio, ó. Ô, Carol, você não negocia com o seu tio pra vocês virem pra cá, assim, arruma um pedaço. Quanto tem de terra aqui? Ah, é. Quanto que é, amor? Você lembra? Não sei. Eu não lembro direito. É bem grande aqui, sabe? Então, arruma um canto pra vocês aqui. Eu quero. O Bruno Alencar que fica enrolando. Eu, Chico, ah, não quer casar pra vir pra cá, viu?
Mas... primeiro tem que casar, é esse? Não, meu sonho é construir aqui, mas é assim, infelizmente ainda a gente não tem o dinheiro pra construir, né? Sei. Mas o meu sonho é construir então aqui. Então vocês estão fazendo pé de meia? É, pra morar aqui. É, e eu não abro a mão, não. É, porque aqui é muito gostoso, deve ser perto do trabalho também. É pertinho da fábrica. Então. E Roseira é minha cidade do coração. Uhum. Você sabe que meu avô, sempre que a gente passava, meu avô é de Guaratinguetá, né? Ah. Aí ele tava morando em São José dos Campos e a gente passava aqui e dá pra ver da estrada a Roseira Velha, não dá? Ele falava, olha que cidadezinha gostosa, quando eu ficar velho eu vou vir morar aí. Mas não deu tempo. Ah, ela conhece banana. Tá verde, né, filha? Ela conhece sem o cacho, né? Aqui ela conhece. É o cacho, ah, ela viu o cacho. Isso aqui que é? Banana ouro? É, aquelas pequenininhas. Parece ouro, né? Vamos agora lá pro outra parte do pomar. A jabuticaba, ela tá atrás da jabuticaba. Abacaxi. É. Então, isso aqui eu já não sei o que, ó. Será que é pitanga? Eu acho que é. Vamos ver se... não tem cheiro de pitanga não, é alguma outra flor, alguma outra planta. Uma vez eu cheguei aqui e levei uma frutinha pro meu avô. Ah. E eu não deixei o Bruno comer, eu não sei quem que ia comer. Falei, não, daqui a pouco é veneno, né? Ah, mas se é fruta daí, daqui... Daí meu avô falou assim, você acha que eu ia plantar algum veneno num pomar de fruta? É, mas isso que eu pensei também. Agora, essa aqui também essa deve ser uma fruta, ó, que eu não conheço, não sei o que é isso. É fruta também. É fruta, né? Ali pra trás é laranja. É, tudo é laranja ali. Tem um pé de abil. Ali é abil? Abil eu nunca vi a planta dando. Tem uma árvore maior lá. Depois eu... olha, nossa, que... ô, oh, lixia! E tá no ponto, hein? Olha essa fruta. Eita! É uma delícia, ó. Vamos filmar a lixia aqui. Ó, você tira. Agora é a época dela, né? Ó. Delícia. Ela tá com aquela doença, mas tá dando, né? Ah, mamãe, vai tirar em cima. Gente, olha o tamanho mato, das mangueiras. Vamos passar pelo mato, Chico? Vamos. Mamãe, espera. Vem, papai. Mas isso aqui não tem... isso aqui tá um mato aberto, gente, ó. Olha, tá plantando mais coisa aqui, ó, nova, ó. É. Isso aqui parece algum coqueiro. Ai, meu avô também planta palmito aqui. Gente, olha que delícia. Isso aqui eu lembro da minha infância, um monte de pé de manga junto. Aqui nós vamos fazer piquenique. Caramba. Pé de vaca? Vamos, vou filmar as mangas ali, que tá muito bonita. Carregado, ó. Essa jaca dura ou mole? Tá dura ainda. É da... não, mas é... ah, não tem dois sei, tipos, Chico, né? Quando a gente come, a dura ela é sequinha. Ah. E a mole ela é bem gosmenta. Olha os pés que lindo de mangueira. Olha o tamanho das mangueiras, gente. Olha, tô vendo um negócio aqui no chão. Como que... jatobá. Vocês comiam isso, não? Eu comia muito na minha infância. Hoje eu não gosto muito, porque até na casa dos meus pais em Roseira tinha esse pé. Mamãe, a gente comia muito. Mamãe, mas hoje eu não gosto muito, não. Isso fica uma árvore enorme. É. Chico, é uma das poucas frutas que eu não gosto, não é essa aqui. Não sou muito chegado, não. O resto, nossa, aqui eu me divirto. A Carol também não é muito chegada em fruta, assim. Eu que mais aproveito os pés de fruta aqui. Ah, é? E tô tentando ensinar a Cecília a gostar também, que a Cecília gosta... ela, a Paula, tudo o fruto que tá na época aí, elas vêm beliscar também. Igual o passarinho. Igual o passarinho, que né? Quebra, amor, pra ela comer. Ah, tem jeito, vou quebrar isso aqui agora. Vamos levar, a gente quebra lá? Não! Não tem como quebrar, filha, a gente... ah, aqui os cavalos, né? A Cecília sabe o nome desse cavalo.
café. Esse cavalo é só pra andar, não? É, sim. Esse cavalo é só pra andar. Só pra passear. E se vocês vierem morar pra roça, vocês vão fazer o quê, gente? Não. Ô, Chico, o meu sonho mesmo, se puder, montar um restaurante aqui. Ah, é? E quem vai ser o cozinheiro? Nós dois. Você também vai cozinhar? Carol arrisca bem na cozinha e manda muito bem. Ontem mesmo a gente fez um almoço de aniversário. Ela fez uma maionese lá que todo mundo adorou, farofa. É, ela que é meu braço direito na parte ela da cozinha. Ela não falou nada, nunca falou que ela cozinha. É, a cozinha. Eu gosto. Você gosta? E a parte de doce é tudo com ela. Tá certo. Não dá pra quebrar, filha, é muito duro. Tem que ter tipo você, Carlos. E quem vai ficar no caixa? Aí a gente tem que ver uma pessoa. Tem que ter alguém, né? É. Se os dois forem cozinhar, nós tem que. A Cecília falou que vai ficar, Chico. A Cecília? Então vai demorar esse restaurante, hein? É. É uns 10 anos ainda, né? O mais rápido possível. Gente, que delícia isso aqui. Olha que fresquinho que tá aqui embaixo, né? Que delícia ficar aqui. Nossa, pisei numa jaca aqui. Isso que fala pisar na jaca, né? É. Escorrega e fica tudo melecado. Filha, vamos descer por aqui? Tem porco ainda, amor? Tem dois. Duas. Porco? É. Porcona ali. E quem que mata quando tem? O Bruno. Ah, eu sei, Bruno. É. As porcas é do que a carne de lata que nós fizemos aqui. Fizeram aqui. É, irmã dessas aí. Tinha três porconas, daí eu com o primo da Carol, o Cezinha, nós matamos ela e fizemos ela inteira praticamente na lata. E aí deu quantos quilos, mais ou menos? Nossa, a porca tinha mais de 100 quilos. A porca em pé beirava quase uns 200. Você vai ver o tamanhão delas ali. Nossa. Nós ficamos com um balde de 20 litros só de banha. Só de banha? Não, o que o Cezinha deu pra sua avó, porque o que a porca deu foi muito mais. Mas nossa. E daí vocês levam um pouco? Cada um leva um pouco? Cada um leva um pouco, o Cezinho também, ele gosta de andar bastante a cavalo, essas coisas assim, então às vezes leva no passeio a cavalo que eles vão, né? Ah, e aí já leva, né? Já leva. Ô Bruno, mas a carne que você vende, né, não é essa daqui de porco caipira, né? Eu, quando eu vendo, o povo só quer de porco caipira. Ué, exatamente. Onde você arruma? Ah, eu compro, né? Eu vou lá na roça, tem um amigo meu lá na roça, lá que cria também. Sei. É, daí eu sempre compro dele. Certo. Igual lá, agora eu tenho uma lá que tá engordando. No Natal a gente vai matar ela. Tá certo. O chiqueiro é aqui, ó. Vamos lá, então. Gente, que casinha gostosa ali atrás, hein? Essa ali, ó. Aquela ali. É. Eu gosto dessas casinhas pequenininhas. Ali é o canil, ó. Aham. Ali, né? É. Mas nem vou lá perto que essa cachorrada dá dó de ver eles presos aí. Os porcos tá aí? Tá. O que será que os porcos comem aqui? Ah, aqui é só na ração e às vezes, tipo, que como tem bastante pé de fruta, às vezes o tio pega manga, goiaba, essas coisas aí, ó. Pode ver que eu joguei, os bichos já vêm correndo já. É, tá brigando, né? É. Mas ô Bruno, alimentação do porco tem tudo a ver com o sabor da carne, né? Ah, com certeza. Porco criado em lavagem, você mata o porco, você já sente o cheiro fedido daqui a carne, um cheiro forte, né? Mas fale. É igual um porco sem castrar. Quando o porco é grande, você tem que castrar ele pra bater, né? Tem que esperar 3 meses pra ele sair o gosto forte da carne também. E é a mesma coisa porco de lavagem. Se a alimentação do porco não for uma alimentação boa, com ração... Às vezes é com fruta, né? Tem gente que planta abóbora, mandioca na roça pra tratar essas coisas aí. É. O gosto da carne é completamente diferente. Então, eu não sabia que castrava também era pra tirar o sabor da carne. É, pra tirar o... É pra engordar, né? Que ah, daí... tá. Então eu achava que era só pra engordar. É pra engordar e pra tirar o cheiro melhorar forte. O sabor se você matar carne. Um cachaço, tipo essas aqui são porcos. Mas se fosse macho, você matar sem castrar, às vezes perde até a carne, porque o cheiro fica tão forte. É mesmo? É. Muito ruim o cheiro. Muito ruim, parece cheiro de urina assim mesmo, sabe? Sei. Então você tem que castrar ele e esperar... Tem gente que espera 60 dias, mas a maioria espera 90 dias pra estar comendo a carne, consumindo a carne. 90 dias dá 3 meses, cara. 3 meses.
Escuta, e a ração também não fica, não dá gosto diferente? Não, é um gosto, uma carne bonita, né? Na hora que você mata o porco, você já vê aquela carne bem vermelhinha, aquela gordura firminha. No, na lavagem você vê que a gordura é mais mole, o cheiro é fedido. Sei. Né? Um porco na ração, você pega aqui, né? Tá no chiqueiro aqui, não tem nem cheiro de chiqueiro, tem? Não tem. É verdade. É mesmo, eu moro. Olha o lagarto lá. Ai, lagartinho, entrou no buraco agora. É, mas isso aí é aqueles que fica grandão. Sim, vocês chamam de lagarto aqui, né? É. Tem lugar que chama de teiu. É, eu já ouvi já também. Então, eu morava do lado de um lugar que dava lavagem pros porcos. Era, parecia um esgoto de cheiro. É, cheira esgoto mesmo, era, né? Era ruim mesmo. Você chega no chiqueiro, você já sente aquele cheiro forte. Arde você... nariz. É, como que você vai comer uma carne daquela lá? Tá certo. Né? Se a pessoa não tem a vergonha de esconder, às vezes lavar o chiqueiro pra você chegar lá, já tá desse jeito. Imagina quando a gente não tá vendo o que às vezes dá pro bicho, pois né? Pois é. Ô Bruna, a Carol falou que tem vontade de fazer um restaurante, mas e você? Ah, meu sonho é montar um restaurante pra também. Mim. Também. É. Mas aí você quer ter uns animais também. Ah, eu gosto muito de roça, criação. Meu sonho é vir embora pra roça, que tem um... Né, não precisa ter bastante, mas ter um porquinho ali pro... Você comer no final do ano, assim, às vezes no dia a dia. Eu que gosto bastante de tradições de roça caipira, igual esse porco na lata. Hoje é uma coisa difícil você ver, né? Não é... É, mas eu acho que o povo tá procurando mais. Então acho que tá gente que tá criando pra botar... Não, fazer... com certeza. A procura hoje em dia aumentou, né? Aumentou bastante. Por causa que hoje em dia a alimentação é muito industrializada, né? Muito conservante, essas coisas. Sim. E você pega uma carne na lata aí que chega a durar mais de um ano, ela fica conservada na própria gordura do bicho, sem conservante nenhum. O único tempero que você usa é o sal, né? E é uma coisa que você chega ali, tipo, quem trabalha em roça, né? Sempre tá... não tem muito tempo, chegar a fazer um almoço às vezes, né? Chega uma mistura que já tá pronta, já tá só pronto. Pôr ali na frigideira quente ali, isso. Já dá uma esquentada, tem um arrozinho, feijão ali, já não precisa de mais nada. Agora você falou um negócio, o único tempero é o sal mesmo. É, não pode pôr cebola, essas outras temperos que solta água, senão azeda a carne não dura muito tempo. Mas e nem precisa, porque ela já é gostosa só com sal. Só com sal. E a gordura, nossa, né? Agora que você tá falando, eu tô me dando conta que não precisa temperar. Não, é só sal. É o gosto sal dela fino mesmo, né? E é uma carne muito saborosa. Nossa, é uma das que eu mais gosto. Sempre eu tenho na minha casa. O pessoal sempre tá pedindo pra me fazer também. Esses dias eu fiz aí. Eu comprei dois pernil, deu... Só um pernil deu 21 quilos, né? Tem que ser uma porca desse aqui, ó, com bastante banha pra você fazer, senão você matar um porco muito magro, não dá banha. Não dá banha, Às vezes você mata por igual as irmãs dessas aqui que nós matamos, tinha 4 dedos de gordura. Você derrete tudo aquilo lá, acho que deu uns 80 para mais litro de... Só de gordura, fora a carne. Então, dá certo, por exemplo, você vai matar um porco magro... E aí você compra a gordura no supermercado? A gordura no supermercado, ela não é igual a da roça, né? O porco do supermercado, ele é mais enxutinho, né? Não tem tanta gordura não, assim também. Mas mesmo a você banha. Comprar a gordura, não fica a mesma coisa do que um porco caipira. É a mesma coisa que um frango caipira e um frango de granja. É a mesma coisa. É a mesma coisa, é completamente diferente o sabor. Às vezes, se você der um pedaço de porco caipira pra uma pessoa que não sempre come lá, ela às vezes até confunde o sabor um pouco da carne, porque um porco caipira, o sabor é completamente diferente, né? Um tá porquinho certo. Assado, né? Ou frito mesmo, na carne na lata, de qualquer jeito você fizer a carne do porco, fica gostosa, né? Então, vamos supor, aí você pega a gordura de porco da roça e um pedaço de porco do açougue ali, né? Será que não passa o gosto da gordura? Não dá pra enganar? Não, dá. Se a pessoa quiser enganar, ela engana. Dá pra fazer. Dá pra, tipo assim, se ela fizer só de porco de supermercado, assim, de granja, não dá certo. Agora, se dá uma mesclada ali, um pouco de cada ali, às vezes a pessoa também, ela não conhece muito o sabor da carne da lata, então dá pra você enganar a pessoa mas, se você verdade, quiser. Eu pensei em enganar, assim, fica mais gostoso, né? Não. Pra enganar o freguês. Não, sim, mas é tipo enganar do sabor do também. Sabor, no... Mas quem conhece um porco caipira mesmo, é inconfundível o sabor da carne. Legal. Ainda mais criado do jeito que é criado aqui, ó. Ele passa, tem a água, a bica d'água lá, tipo assim, um porco aqui tem, apesar de depois né, matar ele tem qualidade de vida aqui, né? Não é um porco que fica o dia inteiro preso. Pois é. Ó, pra você ver a qualidade das porcas. Antigamente o pessoal falava muito pasto de porco, né? Você já ouviu falar isso aí? Já, meu avô criava. Sorto mesmo, né? Sorto. É. O porco desenvolve muito mais rápido, né? Ele, igual o frango caipira, se prender um frango caipira, ele demora pra caramba. O normal dele, ele solto, já demora, né? Uns 6 meses pra você ter um franguinho aí de
2 quilos, e olha lá ainda, 1,5 quilos. Se, né? se você prender ele, daí que ele não desenvolve, não dá aqueles ainda. Canelão grande que tem, né? Legal. Pelinha amarela. Legal. Vamos lá. Vamos. Acho que a turma deve estar esperando, né? Tá. É, vai aqui, por aqui? Não, aqui eu vou mostrar aqui também. Vamos lá. Bastante pé de fruta pra cá, tem... Aqui, só esses pedacinhos, goiaba, tem limão aqui, cana. O que, que é isso aqui, ô Bruno? Isso aqui? Que diferente. Não sei o que, que é, tem que perguntar. Parece uma taioba, mas não é. Não é. Cara. Aqui tem mais, ó. Não... E nasce em... igual taioba gosta. Nasce em lugar de água breja, mesmo, né? De breja. Aqui tem pé de acerola, tem mais ali, é. Isso aqui parece cambuci, cara. Será que não é cambuci? Não sei também. Tá com cara de cambuci. Quem conhece vai falar pra nós. É aquele que parece uma empada, assim. Ah, sei. Sabe? Uma cerolinha. Ah, tem cerola, tem... Ali pra frente tem pé de ameixa, pitanga, tem várias... Olha o tanto de muda de pé de ameixa ali embaixo. Gente, olha o tanto de muda. E o vô sempre que tá podendo também, ele pega, muda de lugar pra tá espalhando bastante muda. Ele espalha aqui ou ele dá também? Porque é muito, dá, né? Se chegar a pedir pra ele, ele dá um monte de muda. E eu já vi ele já apanhando pra dar pros outros já. Sim. Pega bastante. Beleza. Ali tem um. Ali, o que, que é ali atrás? Ali, aqui é, ali é o cavalo. Cavalo. É no mesmo lugar de lá. Essa aqui eu não sei o que, que é, cara. Essa aqui eu não conheço. Também não conheço, não. Tinha que andar com alguém que fosse daqui mesmo, né? É, o vô que conhece tudo aqui. Olha que lindo aqui, gente. As galinhas da Angola ali no mato, né? É. Aqui deve ter o que? Sei lá, 10, 20, 30 alqueire? Ah, acho que deve ter mais, porque tem mais. Chega até os morros, tudo aí é. Ah, ó, até onde dá pra ver é daqui. É. O irmão da Carol, o primo dela, que gosta de andar a cavalo, ele só vai passeio aqui dentro mesmo. Uhum. Não precisa ir pra longe pra andar no meio do mato. E é um tio só que tá cuidando daqui, não? Que não, que é? Eles são em 6, né? 6 irmãos. E os 6 cuidam daqui? Não, quem mais fica aqui é o pai da Carol, que mexe com o gado de leite, e o tio César, que tem cavalo aqui também, tem os gados dele ali, que é os gados de corte. E o pai da Carol tá aí hoje, será? Não, o pai dela, de domingo ele não fica aqui, ele fica de segunda a sábado. Segunda a sábado. Domingo é folga. Domingo é folga? É. Aí ele vai curtir pra outro canto. É, vai pra roça, que ele gosta pra caramba de roça também, às vezes vai... Em outra roça, ele, né? Ele se reúne com os amigos dele pra fazer, tipo, almoço de domingo também. Legal. Será que nós vamos voltar pra lá agora? Vamos. E aí, gente? Vamos pra lá? Vamos lá? Tem uma moradia ali, vou ver se tá ali. Um gambá que mora ali. Será que nós vamos conseguir filmar ele? Ô Chico, o vídeo que eu fiz da carne de lata, nós fizemos aqui, ó. Olha lá onde que nós coloca a bancadinha. Naquela mesinha, né? Porco, é. O fogãozinho que nós fizemos aqui, ó. Daí nós varremos tudo. Então quem aí quiser ver no seu canal, tem o vídeo aí. Tem o vidinho lá da carne da lata. Aqui tem um gambá que mora aqui, vamos ver aqui. Você vai cutucar o gambá, fia? Ele vai sair lá por cima, ó. Ah, é? Mas eu acho que ele não tá aqui, não. Mamãe! Tá muito sujo. Mamãe! Não tá aqui não, tá? Aqui de noite você chega assim, ó, é um monte de gambá andando aí, porque a mangueira ela forma umas, tipo, umas cavernas ali, umas covas, ah, né? Ah, e virou casinha daí deles. Daí vira a casa deles e eles, à noite, sai tudo aqui. Lá em cima tem um buraco. Ah. Mamãe! E aqui, daí eles ficam com a carinha aqui e nós já, por cima. Mamãe! Nós já chegamos a ver dois brigando lá de cima, o gambá caiu do lugar lá em cima. Caiu. Não caiu nem... só se limpou e saiu andando. Saiu andando. E essa arvorona branca ali que tem ali atrás, será que é o quê? Isso aí não é jabuticabeira, não, né? Não, é jabuticaba, é as outras de baixo lá. Lá tem bastante, aqui, ó. Isso aqui é tudo jabuticaba aí, ó. Isso aí eu não conheço, não. Caqui ali, ó. Esse pé aqui é a mesma que lá, que eu não sei o nome daquela fruta. Ah, sei. Cambucá, aquela mesmo. Cambucá, né? Isso aí que falou que é cambucá. É. Gente, precisa vir aqui com quem sabe, né? É, o que conhece tudo aqui é o vô. E o seu pai também, né, amor? É. Mas vô anda por aí? Você fala pro vô, eu quero tal fruta, tal coisa. Ele sabe de tudo. Ele sabe a época de sabe tudo. Sabe o que tá dando, né? Gente, olha que gostoso essa aguinha que passa, ó.
É, isso aí desvia do rio e passa por aqui. É lá da cachoeira. Ah, tem uma cachoeira aqui? Lá em cima. É longe. É muito longe. É. Mamãe. Vamos filmar esse lugarzinho, que isso aqui é o chiqueirinho, né? É. Mamãe. Já chegou a ter bastante porco aí. Mas agora só tem essas duas aí. Não tá com mais. É, porco precisa todo dia ter alguém que cuide, né? Ah, essa casinha que dava pra ver de lá, né? Eu pensava que era uma casinha de moradia. É, ração, essas coisas, tudo pro cavalo, cachorro. O meu primo pega comida ali, panco, café. Ah, eu acho que estão tirando leite, vamos lá ver? Tirando leite agora? Eu acho que estão, vamos lá ver? Vamos, é, mas tá tirando com máquina, né? É. Aí eu entro lá e tomo uma apertadinha lá. Tá bom. O quê? Maracujá, Chico, ó. Que legal, né? Quando a gente tem largueza pra fazer as coisas, pra plantar, né? É. Mamãe! Esses dias minha avó tem um maracujá. Você, como chama aquele maracujá? Não sei, um que é... Parece um mamãozinho? Isso. É. Mamãe, é comer chuva que... Chuvaia. É? Não. É? Não, mamãe. Tudo das colheitas. Mamãe! Nossa, tem colheita. O que que é isso? É capim? É, de capim. É pra picar capim? É. Isso. Ah, então passa no, coloca no trator e já vai saindo picado. Isso mesmo. Pra fazer o silo depois, né? Que chique, hein? Ah, os gado leiteiro, tudo lá embaixo, ó. Ah, vamos filmar as vacas. Ô, Chico, vamos lá. Eu vou filmar só as vacas um pouquinho. Olha o tamanho do tanque. Vamos lá. Aqui é o centro da Roseira Velha? É. Nossa, tem até uma igrejinha ali, né? Ali é a Praça Central, é isso? É, a Praça Central de Roseira Velha. É, esses dias teve festa da padroeira aí. Era bastante famosa a festa da padroeira aqui. Uhum. Tinha aquele pau de sebo. Sei. Leitão com lama. Sebo. Ah, aqui ainda funciona? Funciona, ela tá com ração. Ah, mas e aqui tira leite na mão, então? Como que é? Não, aqui é, acho que é só pra comer, pra só, só pra alimentar. Ah, só pra comer. É, só pra alimentar. Mãe! Mãe! Aí, ó, o varelo. Roupa de laranja e varelo. Deixa eu mostrar aqui, calma. Ah, porque elas não alimentam na hora que tá tirando leite. É, ó. Isso aí é a ração das vacas. É, ó, polpa de laranja e varelo. Ah, aqui que guarda a ração, né? É. Ai, mamãe. Olha os carrinhos que bonitinhos, gente. Esse aqui é lindo. Entra aqui, Si, pra mamãe empurrar você. Não. Não? Eu não fiquei. Então. Aqui, antigamente, o Chico, era o silo. Mas era bem fundo mesmo e era fechado. Você lembra o que botava aí dentro? Era milho ou era capim? Era capim, era tudo... Cevada, mano. Cevada, isso. Ah, isso que você queria lembrar? É, cevada. Ah, cevada. É, mas era fundo. Era seco ou era molhado? Molhado. Molhado. Aí. Cevada, é mesmo. Eu esqueci também. Eu tô vendo, filha. Vamos pra lá, velho. Isso aqui deve ser o misturador, né? É. É. Ah, o que tem aqui? Mostra, tio. O que tem aí? Isso aí é o papá da vaca, né? É,
É o papá da vaca. E é bezerro novo, né? É, vem que a mamãe tá mal. Vem no colo do papai, amor. Não. Não tem como ser. Não tem, lá. Amor. Pavorou. Filha, vamos ser por aqui, ó. Aqui. Você nem vai ver ela. Vem, vem no colinho da mamãe. Por que que ela tem medo? Ah, não sei. Ela tem um cara com a vaca ali, as duas assustou. Ah, as duas assustou. Obrigado, seu Bruno. Nada. O que é isso aí, Cecília? Conserva. Pra você. É pra mim? Conserva pra você. Ah, conserva. Tá muito pesado. Tá muito pesado, coitada. Então vou pedir pra mãe abrir pra mostrar. Deixa eu segurar. Deixa o papai segurar. É conserva de... legumes. De legumes. Ah, é, a conserva não era de pimenta que eu falei, é de legumes. Tem uma pimentinha aqui, mas eu coloco só duas dedos de moça, só pra dar um saborzinho. Só pra lembrar, né? Um pra você e um pra Adriano, pra não ter briga. Você acha que a gente briga por causa de comida? A gente come comida diferente, fia. Não dá, ah, não tem disputa, né? Que será que vamos deixar no carro já? Pode. Deixar pode. No carro lá, vamos deixar. Eu preciso ir no banheiro. É, vamos lá ver. Depois... lá. Não, mostra pra você. Aí eu vejo o que, que vai fazer, né? Mãe, mostra mais coisas. Ai, mamãe, agora eu quero lá que eu falo.